Olá, people! Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Nayara Nobre e esse é meu canal. O vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente. É inspiração na Rihanna, nessa foto aqui, ó, que vocês estão vendo aqui. E eu vou fazer essa make, é uma make bem simples, o cabelo também. Já dei uma enrolada no cabelo. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se você já gostou já do título, já deixa seu like pra mim. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, por favor. Vou ter que fazer uma oração pra você se inscrever. Se você não é inscrito, se inscreve logo agora. E aqui embaixo tem algum botãozinho vermelho escrito inscreva-se. Já clica aí, bora assistir o vídeo. Vem fazer parte dessa família pra você ficar ligadinho em todos os vídeos que vão rolar aqui, tá ok? Então vamos assistir o vídeo. Chega de papo. Então, meninas, como eu falei pra vocês, meu cabelo já deu uma enrolada na chapinha mesmo. E já vou partir pra parte da maquiagem e finalizo o cabelo por último, tá legal? Na chapinha você pode enrolar ou no Babyliss. O que você achar mais fácil, mais rápido. Eu preferi a chapinha, é mais rápido. Você consegue fazer os cachos bem legais também, mais soltos. E se você quiser um cacho... Aí é o espelho, gente, desculpa. Aí de novo. Se você quiser um cacho mais definido, mais pequenininho, eu aconselho você a fazer no Babyliss. Mas como eu gosto de cacho mais solto, mais largadão assim, eu preferi fazer na chapinha, tá? Aí fica a critério de vocês, tá bom? Então bora pra maquiagem. Agora, meninas, que a gente já conseguiu corrigir a nossa sobrancelha, vamos partir pra pele. Eu vou estar usando essa base, que é da Aquarela, tá? Natura Aquarela. E a minha que eu sempre tô acostumada a usar, que vocês já viram aqui nos vídeos, aqui no YouTube, é a da Vult. Mas acabou, gente. Então a gente tem que improvisar e usar o que a gente tem, já que a gente não é patrocinada, né, Vult? Só tô falando, mas... Mas dá toda uma dica aí pra vocês. Brincadeira. E então a gente tem que usar e aprender a se virar com o que a gente tem em casa. Então eu vou estar usando essa base aqui e depois eu já vou fazer a correção aqui das minhas olheiras, que eu não gosto, eu detesto isso, mas... Então, né, tem sempre um truquezinho que a gente pode usar pra tampar isso daqui. Bora lá! Thank you.
postiço, já passei o meu delineador, já pus o rímel também, e agora eu vou dar continuidade na minha pele e já vou fazer o cabelo, tá? Pronto, meninas, já fiz essa correção e agora a gente vai passar o pó translúcido, tá? Esse é o meu da Mary Kay, muito bom. E agora eu vou passar ele no meu rosto pra ajudar na iluminação, tá? Uma esponjinha que vocês tiverem em casa, ou aquela mesma de pó, ó, embaixo do meu olho, alcançando até o nariz aqui, marcando mesmo, tá? Puxo pra cá, mais um pouquinho, assim, puxo pra cá de novo, tá? Como se fosse um triângulo, tá bom? Do mesmo jeito do outro lado. Até a ponta do nariz. Puxou. Canto do olho. Agora, queixo. No mesmo lugar onde a gente passou o corretivo para dar uma clareadinha. Aqui embaixo, eu também sempre passo. Do outro lado. Gente, vocês estão vendo que eu nunca passo essa região aqui, ó. Tá? E testa, tá, gente? No mesmo lugar onde passou. Assim, tá? E agora, eu vou vir com o meu pó facial da Vult, na cor bronze. Esse da Vult. E vou marcar meu rosto. Tá vendo? E dá uma puxadinha aqui, gente, ó. Pra cima. E do mesmo jeito aqui na testa. Viu que já deu uma marcada? Pra não ficar aquela cara muito branca. Estranha. Tá vendo? Agora, a gente vai pegar um outro pincel limpo, fofinho, e vamos limpar um pouquinho essa marcação que tá no nosso rosto. Cuidado pra não tirar tudo. É só um pouquinho mesmo, ó. Vamos ficar aquela coisinha marcada. E deu pra ver que você passou um tiro de maquiagem. Vou dar uma limpada. Né? Pronto, gente. Feito isso, agora a gente vai dar uma iluminada nessa região aqui, nessa área, com o meu Dylos. Ai, meu Deus, como eu amo. Pó iluminador da Dylos, tá? E eu venho com esse pincelzinho mesmo, ó. Eu não tenho pincel próprio, se alguém quiser me dar, eu aceito. E dá umas batidinhas pra tirar o excesso. E vamos passar aqui, ó. Tá vendo, ó? Pra dar aquele ar de rica. Olha a diferença, tá vendo? Mesma coisa deste lado. Se você quiser dar uma passadinha aqui, ó, no nariz. Olha só, gente. Né? E agora, por último, vou passar o batom e já venho mostrar pra vocês, tá? Aí vai faltar só o cabelo. O ônibus cisma de parar bem aqui na frente de casa. Obrigada aí, motorista. Obrigada. Pronto, meninas, já passei o batom. Só a parte do cabelo, que já está acabando. Tá ok? Bom, meninas, agora a parte do cabelo. Nós vamos precisar de um pente, qualquer que você tiver em casa. E um lacinho preto, tá? Nós vamos dividir o cabelo com o dedo mesmo, tá bom? Essa parte aqui, ó, aqui, como se fosse pra fazer um rabo de cavalo, tá, meninas? Só que deixando um pouco solto, tá? Dividindo essa parte, vamos puxar todo pra cima, aqui. Deixa bastante cabelo embaixo também, nós vamos... É o que dá o diferencial, é essa parte solta e um pouco presa. Vamos puxar aqui, né,
com a ajuda do pente. Vou dar aquela penteadinha pra acertar aqui. Bem aqui em cima. E vamos amarrar essa parte de cima, tá ok? Vamos amarrar. Pera aí, amor. Mas já vai pegar. Puxar pra frente, tá, meninas? Esse é o legal. E eu vou dar uma puxadinha aqui, meninas, pra dar um volumezinho, tá? Pra não ficar ele todo sem nada aqui. E pra dar o volume, vamos com o pente fazer esse desfiado aqui, ó. Tá ok? Nele todo, tá? Só fazer esse desfiado aqui, ó. Assim. Nas pontas, tá? Pra ele dar um ar de cabelo bem bagunçado. Assim, né? Pega um fiozinho, se você quiser. Passa entre o laço, faz a volta entre o lacinho. Pra esconder mesmo, tá? Esse lacinho. Aqui. Prende. E pronto, meninas. Deixa bem bagunçado esse cabelo. Ok? Bem bagunçado mesmo. E tá aí o nosso penteado. Inspiração. Né? Inspirado na Rihanna. This DJ is so funky, man. Bom, meninas, esse foi o vídeo de hoje. Eu gostei muito do resultado. Meu cabelo já tá caindo um pouquinho os cachos, mas eu gostei dele assim também. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado do resultado. E testem aí na casa de vocês. Façam aí. Um beijo pra vocês. Não se esqueçam. Se inscreve no canal. Deixa seu like. Compartilha esse vídeo. E vamos aí andar na inspiração da Rihanna, tá ok? Beijo, galera. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!